bird on a tree. I'm just sitting here, I got time. It's clear to see from up here. Fala galera, aqui quem fala é o Bruno Ferreira e você está no canal Seja um Criador Melhor, com mais uma apresentação aqui. Esse surinho também chegou aqui há pouco tempo, é um surinho vermelho aí muito jeitosinho, que chegou para somar aqui no criatório. E ali nós temos uma surinha bem pequenininha também e ali o surinho azulzinho. Esse surinho eu já havia mostrado em outro vídeo, mas foi com muito pouco tempo. Hoje eu vou falar mais um pouco dele. Vamos começar com esse vermelho. Esse vermelho eu apanhei de um amigo também, através do grupo do WhatsApp. Aqui eu fiz uma troca com ele. Eu dei aquele galinho barbudinho que eu tinha apanhado também recentemente. Só que, como pra você que me acompanha, sabe que o meu negócio mais é os suros, né? Então, como ele agradou do galinho barbudinho, fizemos o negócio. Um galinho muito quente também. Um galinho muito quente. Tá galando demais essa surinha aqui. Ela está na sua primeira postura. É franguinho ainda, agora que tá formando pra galinha. E eu estou deixando os dois juntos. Vamos ver que sai coisa boa daqui, né? E os dois estão no mesmo padrão. É um casalzinho muito perfeito. Os dois têm força de serra. Ela tem uma perninha branquinha. Ele também tem a perna branquinha, mas ele tá com o remédio ali que o cara colocou. Esses aerosol roxo, né? A gente joga, porque ele tava com muita casca. O amigo disse que comprou de um cara aí que ele conheceu, só que esse galinho ficava solto. Ficava solto como um galinho caipira. Aí ele gostou do galinho. Ele dizia que tá muito baratinho, porque na região do cara lá tem muito dessas galinhas. E ele trouxe pra mim. Agora vamos aguardar aí, né, pra ver se a gente tira coisa boa disso. Olha como é que essa surinha é bem redondinha, sem nenhuma pena, né, no rabo. Muito jeitosinho. Tô filmando eles um pouco distante, que são muito arisco. Qualquer coisinha tá voando. Olha a coloração desse bichinho. Indecente que é. Um vermelho muito vibrante. Brilha bem. Como é que ele é as partes azul? Até esverdeado, na verdade, né? Muito chique. Ele também não tem nada, nem aquelas peninhas sobrando no rabo. Muito redondinho. Tá a cristinha bem firme, bem bacaninha. Filmar de outro ângulo pra ver se ele... Olha só que jeitosinho que é o bichinho. Muito bacaninho. Olha que casal perfeito dos dois. Ali tá meu... Alguns franguinhos fênix, né? Os fênix nunca faltam nos vídeos. Então, os dois frangos, um vermelho, um amarelo e uma franga ali. E aqui tá o surinho azul. O surinho azul é um pouco maior do que esse outro aqui. Mas tá uma coloração muito bonita. Tirar um pouco da claridade. Ó, coloração muito bonita. Também tem a sua perninha branca. A cristinha erguida. Bacana também. Dá pra gente fazer uns cruzamentos aí. Mas como ele tá franguinho ainda, começou a cantar agora, vamos esperar mais um pouquinho. Pode ver que a espora tá... Nem espora tá tendo. Só que ele tá dando aquelas cascas. Essas cascas aí tem hora que atrapalha o bicho, fica muito feio. Eu vou estar passando um remédio aqui pra tá removendo elas. Joia!